10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eagle is on the moon. Lua nova. Me encontro esperançosa. Tudo vai mudar. Está escuro e por isso eu não te vejo, mas eu te sinto. Sinto no ar. Esse satélite vai chegar, colocando luz nas minhas habilidades, me contemplando, mostrando certezas e vontades, como tantas outras vezes, uma maré de novidades. Lua crescente. Feixe de luz surge no olhar. Brilho presente no que era reticente. Atravessa de fininho a minha água turva, ilumina meus corais e as escamas dos meus peixes. Lua quarto crescente, metade luz, metade ausente. 50% contemplação, 50% escuridão. Deve ser alucinação, minha mente é doente. Para mim, todo satélite mente. Preciso aprender a confiar. Lua crescente gibosa. História perfeita, quase redonda, mas tem algo que não cola. Algo estranho nessa prosa. Estou implicante. Acho que são as minhas flutuações, marítimas, uterinas. Fico exigindo perfeição. Na real, de toda a minha anterior indagação, restou somente um filete de sombridão, uma sensação, um tremor. Mas aí, lua cheia, encaixe perfeito. A luz me contempla por inteiro. A seiva subiu os galhos e propagou o odor. E a noite tem cheiro forte de jasmim. Preparo um banquete. Pinto os lábios de carmim. Todos os frutos do meu mar. Coloco a mesa, monto a ceia, em toalha de cetim. Sem precaução nos bolsos. Estou entregue, desarmada. Nem prata, nem festim. Deixo a minha maré subir sem temor. Eu brilho inteira quando ao seu redor. Lua minguante gibosa. Estou estranha, limbosa. Uma melancolia me toma, mas não sei de onde vem. Sinto cheiro de algo além. Estou inteira fora do lugar. Minha boca tem gosto de metal, com resquícios de poeira lunar. Alguns chamam intuição, mas meu satélite diz: bobagem, tem nada não. Assim, poucas palavras, frases curtas ou monossilábicas. Alguns culpam sua composição, mistura de metais pesados. De longe, cintila, de perto, intoxica. Mas meu satélite é misterioso, nunca se explica. É dado a comunicação silenciosa. Quando fala muito, se complica. Lua quarto minguante. Silêncio cortante. Satélite oscilante. Metade reluz, metade distante. Me sinto sem ação. Minha maré recua. Me recolho por proteção. Lua minguante. Era mentira. Projeção. Nunca ninguém pisou ali. Tudo enganação. Evento televisionado. Tudo ensaiado. Esse satélite existe de fato? Ou é só performance? Falso selfie? Teatro? Será que posso culpá-lo pela atuação? Ou será autopreservação? Distanciamento por segurança, sendo eu a perigosa, igual a ele ou pior, afogo banhistas por diversão, aqueles que me adentram tentando especular e ignoram a placa, atenção. Mas será que ele me machucou por diversão? Ou foi tudo fruto da minha imaginação? Minha mente infante, delirante, criou esse corpo celeste, gigante, brilhante, esse ser selene, reluzente, se fez presente e eclipsou. Sem aviso prévio, outra vez, me abandonou. Corpo celeste que ainda orbita em mim. Satélite presente, ainda que ausente. Tenho fama de mar bravo. Mal sabem,
que minhas flutuações nervosas são ondas tempestivas, influências do espaço, por aproximação exagerada a um distante descaso, nunca algo na medida, nada que contemple adequadamente a minha corrente marítima. Minha água passional não tem cura, é temperamento, dou show na orla, mágoas criativas sedimentadas no leito, trago a superfície numa maré de loucura, reviro um Titanic emocional, vomito meu passado, sem ressaca de moral. Potencial intelectual ou necessidade destrutiva? O mar sempre gera questionamentos de narrativa. O mar tem plateia. O mar tem julgamento. Você viu o temperamento? Deus me livre, que descontrole. Fazer esse auê todo, olha a destruição. São sempre os mesmos. Fãs e haters, na orla, discutindo sobre a marola, mas nunca olhando para cima. O ser reluzente, em alta estima, tem apoio e galera, de natureza velada, figura respeitada, não chama atenção indevida, faz apenas movimentações comedidas. E eu aqui, marítima, pulsão de morte, pulsão de vida, nunca sei o que fazer, sou refém dessas movimentações e eu queria conseguir poder os meus líquidos conter. Penso que na real, somos iguais, distanciamento e frieza de um ser gigante, inteiro metal, e eu, imensidão de água, cheia de sal, imprópria para consumo. Nessa história, não tem bom e não tem mal, tenho de sempre, a minha maresia, quase sempre correndo esse metal. Então boio um tempo sem rumo, querendo morrer. Me dou o direito de contemplar minha maré de tristeza, tristeza letal, feito de tempos em tempos nos olhos de um amor sepulcral, que foi meu bem e meu mal. Meu profundo desespero, permaneço na superfície meio grogue, mas sou uma sobrevivente nata, não há caldo que me afogue. Sinto que boiar sem lutar contra as minhas próprias flutuações é o que vai me sarar, eu comigo mesma, o mar. Então boio no meu sal, curo minhas feridas. Eu consigo se eu continuar aqui, sozinha, presente, sem focar no que está ausente. Me atendo ao que é real. Meu corpo vai sanar por completo. O sal sempre cura, chora ou mergulha. Eu e os meus pensamentos, notas mentais, enquanto ondejo sozinha no meu desalento. E aí, sem aviso, de repente, do nada, sinto um fôlego de vida no meu corpo que estava de partida. Sinto algo subliminar, magnético, força estranha, esquisita, que me puxa para cima, me levanta da cova. Meu Deus, de novo não. Lua nova.